Encrenca. Eu vi. Você viu ela? É boa. Ah! Nossa, Deus do céu! Nossa, Deus do céu! Nossa! Foi embora. Galera, ó, vou revelar pra vocês minha primeira isca que eu peguei peixe na vida, na artificial. Aí, ó. Deixa eu virar pra cá. A isca. Não foi essa aqui, claro, né? Não foi essa. Mas foi uma do mesmo jeito. Meu primeiro peixe na artificial que fez me apaixonar pela isca artificial foi nessa aqui, ó. O negócio aqui tá escorregando. Se tivesse de bota. Se tivesse de bota ia sobrar, não ia? De bota ia dar melhor aqui. Opa. É, rapaz, ela levou pra umas gaiadas boas aqui, tá? Ela fez assim, Eduardo. Ela passou por debaixo desse daí. Ah! Veio pra cá e voltou. Então, se você pegar a linha do outro lado de cá, talvez... Aham. Uh-huh. Aí, galera, ó. Isquinha excelente pra atrair, ó. Crayfish da Yara. Ela já vem, ó, com sal e essência. Aí o peixe pega... Peixe pega aqui, meu filho. Como ela tem um sal e essência, a tendência do peixe é não soltar essa isca mais da boca, entendeu? E aí facilita a captura. Acabei de perder um ali. Peixe levou embora, cortou no líder. E agora eu vou colocar mais um aqui, ver se eu consigo pegar ele. Mas agora eu vou colocar um castoador aqui, ó. Cabinho de aço. Isca muito boa, recomendo, tá? Crayfish da Yara, ó. Ela vem pacotinho com 5. E é baratinho. Bom demais. Aí, aí bateu, mano. Falei que não é gai, moço. Não é gai, é gai. Tira o volume aí, que foda. É gai. Ó, mastigando. Toma seu tanto! Toma seu tanto! Nossa, Deus do céu! Que tamanho!
Agora, filho, você não escapa, não. Você que tá roubando aí meus escastuadores, né? Não, nela não. Ela não. Aí, galera, ó, funcionou. Agora ela veio. E veio, veio bonito, menino, né? Coisa linda. Ainda não é aqui, Tom, pegou a minha isca. Olha que traíra bonita. Oh, coisa linda. Isso aqui eu vou mandar lá pra minha noiva. Aí, amor, pra você, ó. Trairona bonita. Hã? Será doido? Vai pra vida, bichinho. Tá na mão, pai. E ela não tá aí, tá bem. Essa isca é boa, velho. Aqui tá ele demais, ele é muito grande. Tem, viu? Daqui uma hora voltar aqui. Pega mais. Aquela hora ruim de todo pescador. Pãozinho, coco, outro limpando bosta aqui. Passarinho cagou. Dizem nele. Que quando o pássaro caga na gente, é dinheiro. Então tô bilionário. Ele mandou uma bosta rala em mim aqui. Olha a baloinha, pãozinho. Oh, a coquinha gelada aqui, ó. Você tá doido, menino. Agora é a hora ruim de todo pescador. Só bora. Peguei o tucuna. Nossa! Tamanhozinho bom. Nossa! Hã? Graças a Deus. Não precisa não. Perdi um grande, velho. É. Mesmo lugar. De novo. Agora você vem. Peguei. Nossa, traíra. Nossa, grande, tá? Nossa, foi com rosco. Ai, sai daí, sai daí. Ai, sai daí. Sai daí, minha filha. Ah, foi. Oi, meu chapa.
Ai, soltou. Grande, tá? Mesma isca. Nossa, Deus.